Nein. Pede hack essa bomba, a porta tá fechada. A porta tá aberta, meu irmão. É, pô. Qualquer coisa a gente se encontra lá no paraíso com a GoPro. Você tá pegou? Uhum. Cara que tá bugado, vai lá que não tem hack. Aí ganhamos. Como sempre, né? O rei da lojinha. Rei da lojinha. Qualquer coisa, a GoPro tá ligada, gente. Se não gostaram. Mas eu avisei que eu era rei da lojinha. Valeu, rapaziada. Nada mudou.